boca. Bom dia, estamos começando mais um Café Bom Dia e aqui você vai ficar bem informado sobre o que está acontecendo em Erechim e também aqui na região. Do meu lado, para me fazer companhia, Natan Birtenbach e Daniele Marek. Um bom dia, gente. Bom dia, Tayane. Bom dia, Dani. Bom dia, pessoal de casa. Nesta terça-feira, 18 de maio, lembro que vocês podem participar aqui do Café Bom Dia, deixando recados, dizendo da cidade de onde vocês estão nos acompanhando. Também marque seus amigos, compartilhe aqui o Café Bom Dia. Bom dia, Dani. Bom dia, pessoal. Para você que também está nos assistindo, tenha uma ótima terça-feira. A gente inicia agora o Café Bom Dia, trazendo as primeiras informações para vocês. E agora a gente segue falando de esporte, né? Vamos iniciar, na verdade, falando de esporte, porque tem um comunicado do Rally, né, em relação ao público. As competições, elas já estão se aproximando e a organização está alertando para que não haja público durante as provas que vão acontecer. A informação que eu tenho é da comunicação, né, da organização, e eles salientam, né, que os clubes organizadores do Rally Integração 2021 comunicam à comunidade regional que está proibida a presença do público no Rally Integração 2021. A medida faz parte do protocolo sanitário que vai viabilizar a realização do evento. Essa proibição, né, ela se dá devido aos cuidados em prevenção à Covid-19 e, de outra forma, eles alertam que o público, os fãs do Rally Gaúcho, eles podem acompanhar a primeira etapa do Campeonato Gaúcho de Rally de Velocidade em casa, via smartphones, né, tablets, computadores ou TV. Ou também as pessoas podem acompanhar aqui pelo canal da TV Bom Dia no YouTube ou também pelo Facebook, né, que vai estar sendo transmitido. Vai ser a partir das 7 horas da manhã, no domingo, no dia 30 de maio, né? Então, eles alertam ali, então, que as pessoas não se desloquem até lá para assistir, né? Claro que os moradores, né, que ficam ali perto, eles vão acabar vendo, claro, alguns trechos da prova, mas eles já moram ali, né, no interior. Mas a orientação é essa, que as pessoas não vão, até porque eles salientam que se as pessoas irem, pode acabar colocando o cancelamento das atividades, das corridas. Então, fica aí o alerta, né, Natan? Muito bem, vamos falar de operação da Polícia Federal, inclusive em um município aqui do Alto Uruguai Gaúcho. Polícia Federal deflagra operação de combate à lavagem de dinheiro, do tráfico de drogas e também de casas de prostituição, a Operação Solis. A Polícia Federal, então, deflagrou na manhã desta terça-feira, dia 18, hoje, portanto, a Operação Solis, com o objetivo de desmantelar uma organização criminosa especializada na lavagem de dinheiro proveniente dos crimes de tráfico de drogas, associação para o tráfico de drogas e também casas de prostituição. Cerca de 90 policiais federais cumprem 9 mandados de prisão preventiva e 17 mandados nos estados do Paraná, também Santa Catarina e no Rio Grande do Sul, no município de Getúlio Vargas. Para efetuar a lavagem do dinheiro, os criminosos utilizavam empresas, uma delas fictícias, com o objetivo de dar aparência de legalidade aos negócios e à ostentação de bens e valores frutos dos crimes praticados. A gente tem algumas imagens aí para mostrar para você de casa dessa operação que está acontecendo, esteve acontecendo hoje pela parte da manhã. Uma das formas utilizadas na lavagem do dinheiro, de acordo com a Polícia Federal, é o recebimento de valores nas casas de prostituição mediante máquinas de cartão de crédito vinculadas a empresas do ramo de cosméticos e também energia solar. Durante o período investigado, o líder da organização criminosa movimentou mais de 1,6 milhão no sistema bancário, ostentando assim carros de luxo, jet skis, casas na praia, entre outros. A operação foi batizada de Solis, em alusão ao Sol, que é a estrela central do sistema solar, pois é dessa forma que se comportava o principal investigado desse procedimento, buscando todos os holofotes, ostentando, então, veículo de alto padrão. A gente tem, inclusive, fotos aí desse veículo, né? Um veículo, assim, muito luxuoso para os padrões que a gente tem hoje em dia, né? Tá aí a foto para você aí de casa, ó. Essa foto foi tirada pela Polícia Federal durante esta operação que acontece no dia de hoje nos estados do Paraná, Santa Catarina e também aqui no estado do Rio Grande do Sul e município da região Alto Uruguai, lá em Getúlio Vargas, tá? Então, além disso, para ser o centro das atenções,
Esse principal indivíduo aí desta operação da Polícia Federal, ele chamava bastante atenção lá na pequena cidade de Boa Vista da Aparecida, no Paraná. Além disso, o crime de lavagem de dinheiro é realizado valendo-se da empresa do ramo de energia solar. A Polícia Federal ressalta ainda que, em razão da situação da pandemia do coronavírus, foi adotada então a logística especial de preservação do contágio na distribuição de EPIs, todos envolvidos na missão, e também a fim de preservar a saúde dos policiais testemunharam e testemunhas também dos investigados. Está aí então essa operação, a gente tem mais um vídeo para mostrar para você aí de casa, essa operação da Polícia Federal, denominada Operação Solis, que deflagrou a operação de combate à lavagem de dinheiro do tráfico de drogas e também de casas de prostituição em uma das cidades, que é aqui do Alto Uruguai, Getúlio Vargas. Perfeito, trazemos também informação agora relacionada à política nacional, a CPI do Covid, né, que está sendo discutida aí nos últimos meses, começou aí no finalzinho de março, e hoje ela vai ouvir o Ernesto Araújo, que é nessa terça-feira, inicia então as falas a partir das 10 horas da manhã, e ele será questionado sobre as críticas à China, ações por vacinas e a cloroquina. O ex-ministro das Relações Exteriores será o sétimo a depor na CPI. O Itamaraty também informou à comissão que acordo sobre quantidade de doses do consórcio foi decisão do Ministério da Saúde. A gente vem acompanhando a CPI nessas últimas semanas e falando também para vocês sobre os desmembramentos que estão surgindo as notícias em relação a isso. E a gente traz sempre as informações atualizadas aqui para vocês no Café Bom Dia. Olha só, a gente agora falando aqui o que aconteceu ontem, né? Teve uma reunião ontem com a MAL, né? As autoridades aqui dos municípios em relação a como vai funcionar agora um novo modelo de distanciamento controlado. Essa informação já está aqui no nosso site e diz o seguinte: a MAL discute o novo modelo do estado e sinaliza para agravamento da pandemia aqui na região. Em uma assembleia extraordinária, os prefeitos aprovaram a adoção da R16, né, da nossa região, aos protocolos de atividades variáveis e encaminharam sugestões que visam restrição de deslocamentos noturno e mais rigor na fiscalização de festas clandestinas e também aglomerações, né? Essa reunião aconteceu ontem lá no Parque da CIE e agora com essa decisão que o governador acabou, né, trazendo aí um novo modelo de distanciamento controlado, com a decisão caberá aos gestores agora, a partir de critérios técnicos levantados pelo Comitê de Atenção ao Coronavírus, né, da AMAL, disciplinarem as formas de enfrentamento da pandemia em âmbito regional, desde que em caráter mais restritivo do que aquele estabelecido pelo governo gaúcho. Ontem também eles apresentaram os dados em relação a como está se dando aí o contágio aqui na nossa região, e que nos últimos dias a gente já conseguiu acompanhar um aumento, né? E como nós comentávamos esses dias, quando as pessoas estão se cuidando, a gente sempre acompanha a diminuição. Quando as pessoas não estão se cuidando, a gente consegue acompanhar essa alta dos casos. Então, agora, com esse novo modelo de distanciamento, agora são os prefeitos agora que vão determinar como vai funcionar ali as regras, mas também, claro, né, Dani, com mais responsabilidade agora cabe a cada gestor municipal. Exato, né, Thay? A gente via que quando começou ali no ano passado a questão de ter as bandeiras, as cores e tudo mais, era a responsabilidade do governo estadual fazer, então, essa análise dos dados e determinar que cada área, então, tenha ali seus agravamentos ou flexibilizações. Dessa vez, o governo do estado lançou para os municípios, então cada município deve, por si só, né, tomar suas decisões, porém ainda fiscalizado pelo governo estadual. De alguma forma, o governo também não deixou tão aberto assim, né, porque vai passar por eles, para que também, né, a responsabilidade tenha que vir do estado como um todo, mas os prefeitos agora têm essas decisões a ser tomadas. Nesse final de semana, os bares noturnos estavam então fazendo já um horário diferenciado, um horário que era já determinado como o funcionamento normal, né, antes da pandemia, porém com esse novo controle volta-se os bares a funcionarem até as 23 horas. 10 horas para fechamento e a saída do pessoal até as 23 horas. Então, me parece, gente, que são mais os adolescentes, os jovens que estão provocando essa questão das altas nos números da pandemia. Posso estar errado, melhor dizendo, nesse
nesse comentário, mas me parece que são os jovens mais que provocam essas festas clandestinas, que o grande perigo não está naquele mercado, muitas vezes, aquele pequeno comerciante, enfim, que tem seu estabelecimento comercial, que precisa quitar suas dívidas também no final do mês para manter o seu negócio. E parece que isso está muito mais em festas, né? Esse aumento no número dos casos da pandemia em todo o estado estão naquelas festas clandestinas, né? Na aglomeração em uma praça, no centro da cidade à noite, né? E me parece que quem mais faz isso são os jovens, né? E eu digo jovens até, digamos assim, aos 25 anos, né? Os adultos até nessa faixa etária, me parece, né? Estarei errado nisso. A gente não consegue categorizar, assim, com uma linha exatamente concreta em relação às faixas etárias de quem está mais sendo fazendo aglomerações ou algo do tipo. Porém, nessa última análise que teve a partir da pesquisa da UFPEL, que rege a pesquisa em relação à Covid-19 aqui no Brasil e, em especial, no estado do Rio Grande do Sul, viu-se que ano passado a gente tinha o maior contágio a partir do pessoal que tinha de 40 anos a mais. Nesse novo formato, nesse primeiro semestre desse ano, a gente vê que os jovens estão sendo contaminados em níveis maiores, né? Então a gente não pode dizer ao certo, afirmar, porém, essas festas clandestinas, as aglomerações que os jovens estão sendo direcionados, né? A gente vê que tem um aumento em relação a isso. É outro dado também importante que a gente analisa aqui no nosso município, que também é a questão da aglomeração dentro dos transportes coletivos, mercados. Às vezes a gente consegue ver também que o pessoal acaba não levando em consideração a regra do distanciamento de 2 metros para cada um. Então, querendo ou não, cada ação, por pequena que faz, né, que a gente tenha, né, já é significativa para que o vírus acabe não se perpassando ainda mais, né? Porém, é de um controle que também vem próprio da gente, né, como indivíduo. Exatamente. E uma outra informação também que eu quero deixar aqui no nosso site você vai encontrar todo o detalhe da reunião, porque na reunião eles explicaram bem como vai funcionar essa questão, até que a Dani comentava antes, que o Estado, claro, ele largou para os municípios administrarem, mas tem ali umas regras, por exemplo, se a região apresentar uma piora, eles têm uma equipe técnica que está analisando os dados, e aí a região ela vai ter ali 48 horas para apresentar um plano de ação. Tem todo um protocolo, né? Não é simplesmente deixar ali nas mãos dos prefeitos. Mas uma informação importante que é bom a gente falar é que ontem ficou definido, então, que nesse primeiro momento, considerando a alta dos casos ativos de 331 em 3 de maio para 674 em 14 de maio, olha, vocês podem ver aqui no mesmo mês, e de internações hospitalares na região, que ontem chegou a 94,4% de ocupação dos leitos de UTI Covid, a região então vai seguir os protocolos obrigatórios determinados pelo Estado, sem qualquer possibilidade de flexibilização, né? Mais detalhes você encontra aqui na nossa página, mas a princípio, né, uma informação assim que era algo que os prefeitos queriam, a maioria pelo menos, né? E agora a gente acompanha como vai ser o desenrolar da situação. Muito bem, já tem pessoas nos acompanhando aqui. A Cleudes manda bom dia aqui da Capital da Amizade. Muito obrigado pela sua participação. Lá de Maximiliano de Almeida, que nos acompanha, o Sadi Borges. Também a Maria Adelaide está mandando bom dia. De Novo Hamburgo, a Iracema está nos vendo. Manda bom dia, obrigado a todos vocês. A Arleane diz o seguinte: o hospital lotado pode liberar tudo, realmente, né? A Juliana Lima também concorda com esse nosso posicionamento. Quem manda bom dia também, um grande abraço para todos nós, aqui é o Jacir Martarello, igualmente, muito obrigado. A Roselei comenta: bom dia, Tayane, linda, e colegas, obrigado pelas notícias. A gente que agradece. Essa eu conheço. A tua tia. Obrigado, Roselei, pela sua participação, um forte abraço. Também a Juliana Lima está mandando bom dia. Tem o pessoal que está curtindo também, a Celone da Silva, a Sueli, Rose Malhaski, a Nilza também, Elisângela, a Juliana Lima, Iracema Zabotti, Luciana Zamboni, a Jeri Moreira, também Jacir Martarello, Luiz Cídio, também Laucídio, melhor dizendo, Marcos Souza, a Maria Bartnik, também Galdino, Honorino e também a Cleudes. Muito obrigado pela participação de todos vocês.
Vamos falar do tempo agora? Vamos de mais informações com a Daniele Marek, depois ser. A gente fala do Perfeito. Tempo. Vamos trazer mais informações, depois a gente fala do tempo, que tá, até que tá bonito, né? A gente não iniciou um dia extremamente bonito. A gente vamos colocar imagens do centro aqui de Erechim, então, pro pessoal de casa dar uma olhada. As imagens de como tá o céu aqui de Erechim nessa terça-feira, que já começou meio friozinho, né? Mas o sol, pelo menos, tá predominando nessa pra nossa manhã aqui de terça-feira. Temos mais informações, Dani? Vamos falar agora sobre a questão aqui da região, ainda sobre questão de Covid, né, em relação a como está sendo trabalhado isso nas cidades aqui da região. E o prefeito de Viadutos, ele declarou que não está descartada a possibilidade de lockdown na cidade. Clayton dos Santos Brum afirmou em entrevista ao jornal Bom Dia que, diante do aumento expressivo de casos positivos de Covid-19 e internações, a situação é muito preocupante no município. O município já alterou seu decreto nesta semana e restringiu o horário de funcionamento dos serviços disponibilizados na cidade. Mais uma cidade aqui do interior que está, então, fazendo seus protocolos próprios em relação a conter, então, o avanço do Covid-19, né? E mais informações a gente traz para vocês no site do Bom Dia e também no jornal impresso desta segunda-feira, de que saiu essa matéria ontem ainda no nosso portal. Perfeito. Vamos falar de uma funcionária de escola que foi ferida com canivete no norte de Santa Catarina. De acordo com a Polícia Militar, houve uma tentativa de furto. A zeladora de escola em Massaranduba foi atingida na perna e também no abdômen. Essa notícia está no portal do G1 e diz o seguinte: a zeladora de uma escola estadual dessa cidade, que fica no norte do estado de Santa Catarina, foi atingida por golpes de canivete na noite desta segunda-feira, de ontem, dia 17, de acordo com a Secretaria de Estado da Educação. A Polícia Militar afirmou que se trata de uma tentativa de furto. A funcionária atingida teve ferimentos leves, de acordo com a secretária. O pronto atendimento de Massaranduba informou que ela teve alta ainda na noite de ontem. Os policiais procuravam pelo agressor até a publicação desta notícia. Então a gente tem informação aí que em seguida a funcionária de 52 anos então foi atingida por esses golpes de canivete na perna e no abdômen, né? Ela foi atendida então pelo corpo de bombeiros, que encaminharam também uma adolescente de 15 anos que teve mal súbito, durante esse fato, né? A escola cedeu imagens das câmeras de segurança para ajudar agora nas investigações. De acordo com a secretária lá de Santa Catarina, o infrator não chegou próximo às salas de aula. A gente vê uma barbaridade em Santa Catarina e não apenas no estado catarinense, em solo gaúcho, também a gente tem que repensar a segurança nas escolas, sejam elas creches, sejam elas municipais, estaduais, particulares. A gente tem que repensar a questão da segurança nas escolas que vigiam as nossas crianças. A gente tem a segurança. E agora, tendo esses casos que repercutem muito nas redes sociais, na internet, enfim, tem muita maldade, né? Mas isso acaba incentivando outras pessoas, inclusive no próprio dia do ataque lá em Saudades, que foi um fato terrível em Santa Catarina também, causando a morte aí de dois bebês, também de duas moças, né, com sonhos aí grandiosos pela frente. Enfim, a gente observa que isso tem incentivado, inclusive no próprio dia desse fato lá em Saudades, teve um outro jovem que, se não me falha a memória, foi preso lá na Bahia, né, também tentando aí atacar uma escola. Então, infelizmente, a gente tem que trazer essas notícias e a gente espera que o poder público, e aí envolve uma série, né, poder público, seja ele legislativo, enfim, que façam leis para que a gente também cuide mais das nossas crianças. Exatamente. Né? Gente, falando agora uma notícia a nível aqui de Rio Grande do Sul, é uma informação aqui do G1, a comunidade árabe lá de Uruguaiana, ela faz uma manifestação contra o bombardeio israelense em território palestino. A carreata lá no município, ela contou com cerca de 70 veículos e aconteceu nas principais ruas da cidade ontem, né? Conflitos entre Palestina e Israel entraram na segunda semana de conflitos, né? A informação é que a gente tem que os membros da comunidade árabe palestina de Uruguaiana, na fronteira oeste do Rio Grande do Sul, fizeram um protesto na manhã desta segunda-feira contra o bombardeio israelense em território palestino. Os conflitos violentos entre Israel e Palestina começaram na segunda-feira, dia 10,
depois do governo de Benjamin ameaçar despejar famílias palestinas de Sheikh Jarrah em Jerusalém Oriental. A região entrou na segunda semana aí dos bombardeios e conflitos, né? Segundo os organizadores da manifestação, cerca de 70 carros participaram de uma carreata que percorreram ali as principais ruas da cidade durante uma hora. Um carro de som transmitia a mensagem de que a manifestação era pacífica, né? Os comerciantes árabes palestinos da cidade também fecharam as lojas entre as 11 horas e meio-dia e colocaram cartazes em alusão à manifestação. Uruguaiana tem uma das maiores comunidades árabes palestinas do Rio Grande do Sul, com cerca de 300 pessoas. Fica aí a informação para você, né? As pessoas aqui no Brasil, aqui no Rio Grande do Sul, também se manifestando aí contra essas guerras, né, que estão acontecendo, que a gente acompanha, né, já faz já mais de uma semana aí, né, que estão nesses confrontos. Infelizmente, né, uma notícia triste, mas que está acontecendo, a gente tem que trazer, né, Dani? Exato, tem que trazer. E aí a gente vê os noticiários trazendo informações sobre como está a questão lá, e a gente vê que é um caos, né, as pessoas... Estão sendo, eles avisam 10 minutos antes de começarem os bombardeios em alguns lugares, e eles têm identificação de onde serão esses bombardeios, que são divulgados previamente, sim, mas previamente em questão de 10 minutos, 15 minutos. Então, está um cenário caótico, né, que é, a gente vê que sempre existiu muitos conflitos em relação aos dois, né, tanto a Palestina quanto Israel. Porém, a gente vê que agora, né, 2021, ainda assim muitas pessoas acabam pagando em relação a esse confronto que também é religioso e também é político, né? A Sueli está nos acompanhando, também Celone da Silva, Marinês Vanzeta, Zulmira, lá de Concórdia, Santa Catarina, também a Zeni Terezinha. Muito obrigado pela participação, nosso colega Zeni também, que está nos acompanhando nesta terça-feira. Vamos de imagens do tempo aqui em Erechim, do centro da cidade, da capital da amizade. A gente vai conferir então como que deve ficar a previsão do tempo para você que nos acompanha nesta terça-feira, 18 de maio. Bem, o tempo então deve ser de predomínio de sol nesta terça-feira, apenas com pouca variação de nuvens. Não tem previsão de chuva, à tarde deve registrar 22 graus, à noite dá aquela esfriada com 9 graus. A umidade relativa do ar fica em torno de 19%, e ao longo da semana tem previsão só para quinta-feira, de acordo com o site Cotrel Meteorologia, marcando para quinta-feira 6 milímetros de chuva, e o fim de semana também deve ser chuvoso. Em breve a gente traz outras informações para você que nos acompanha aqui no Café Bom Dia. Lembra que você pode ir participando, agora são 8 horas e 58 minutos, nesta terça-feira. Tem bastante gente já nos acompanhando aqui. Agradeço a participação de todos vocês. Me despeço por aqui, né? Desejando a todos que tenham uma excelente terça-feira. Amanhã a gente retorna neste mesmo horário no Café Bom Dia. Obrigado, meninas. Até amanhã. Muito obrigada, Natan. Muito obrigada, Dani. Também me despeço por aqui. A você que nos acompanha, o nosso muito obrigado. E nos vemos amanhã às 8h30 com mais Café Bom Dia. Obrigado, Dani. Bom dia, pessoal. Para vocês que também estavam nos acompanhando, uma ótima terça-feira. A gente se encontra amanhã a partir das 8h30 da manhã, trazendo para vocês as primeiras informações para o seu dia. Até lá.